Muito boa tarde, Arthur Jorge, aqui, Marcelino Santana da Radioativa. Parabéns pela vitória. Uma vitória, no primeiro tempo, apenas um chute do Savarino, mas vocês conseguiram essa consistência e foram para o intervalo com 0-0. Segundo tempo, você e o Luiz Henrique fez um gol de canhota, no canto, e depois consagrou aí a vitória em relação ao gol do Savarino. Queria que você falasse dessa equipe e o que pensa agora você para a Copa do Brasil, uma competição que o Botafogo não tem diante do Vitória, outra competição, mudar o chip da história. Parabéns pela vitória, Arthur. Muito obrigado. Em primeiro lugar, as minhas palavras vão para o esforço tremendo que uma e outra equipa se viram hoje obrigadas aqui a fazer. Duas belíssimas equipas, com jogadores de alto nível, e onde me parece que poderíamos ter tido um espetáculo melhor se tivéssemos outro tipo de condições, outro horário para podermos fazer este jogo, porque é de facto muito, muito exigente para os atletas, e daí esse meu reconhecimento que tanto uma como outra equipa deram aquilo que podiam, sob condições muito difíceis. A vitória em si é uma vitória que nos assenta muito bem. A verdade é que nós tivemos uma primeira parte em que tivemos maior equilíbrio, tivemos momentos mais de contenção do que propriamente de chegada à baliza contrária, ainda assim com algumas oportunidades, que nos faltou definir melhor no último terço, nas vezes conseguimos sair mais em transição do que em ataque posicional. Fomos mais uma equipa que procurou esse momento. Na segunda parte procuramos corrigir algo, no segundo tempo procuramos corrigir alguns aspectos que eram fundamentais, que creio que conseguimos assentar aquilo que era mais próximo daquilo que temos sido enquanto equipa, e fizemos uma segunda parte de grande nível. Grande nível também coletivo, grande nível em termos de desempenho, mas também sobretudo aquilo que foi a disponibilidade dos atletas. Eu estou rendido àquilo que foi o empenho de toda uma equipa. É uma vitória claramente dos jogadores, por aquilo que trabalharam, por aquilo que fizeram durante os 90 minutos e que foram eficazes também quando tiveram que ser. Soubemos sofrer quando foi preciso sofrer também, mas acho que é uma vitória justa que nos assenta bem por aquilo que produzimos ao longo dos 90 minutos e onde os jogadores foram a peça principal daquilo que foi esta vitória do Botafogo. Arthur, Alan Viana, do Visão Botafoguense. Eu queria te perguntar sobre o retrospecto, né? Já que foi citado na outra coletiva, mas parece que você vai fazendo o seu próprio retrospecto. Queria que você pudesse falar sobre essa primeira vitória, sobre o maior rival do Botafogo, cujo qual o clássico é conhecido como clássico da rivalidade, como que você sente essa vitória já nesse momento, e o que você espera do time em termos de evolução, já que parece que muitos jogadores se recuperaram já na sua gestão do elenco. A vitória para mim é importante, seja contra quem for. Aquilo que valorizo são os 3 pontos, é um jogo mais ganho. Para mim não tem muito mais do que isso. Compreendo que para a torcida, para aquilo que é historicamente a rivalidade entre um e outro clube, possa ter outro impacto. Para mim o importante é ganhar, ganharmos bem, ganhamos mais um jogo só, ganhamos só mais um jogo, temos muito caminho para fazer, não só em termos daquilo que é a evolução da equipa, mas também daquilo que é o campeonato, onde teremos outros jogos tão difíceis quanto este, onde temos de estar preparados para dar resposta quando esses momentos chegarem. Boa tarde. João Machado, Rádio Opinião Play. Quando você chegou, você, de alguma maneira, falou muito sobre o Botafogo jogar quase que inteiramente no ataque, você mudou a equipe colocando mais atacantes e continuou com essa proposta, só que na hora de enfrentar determinados adversários, você altera a maneira como a equipe se posiciona em campo. Queria que você, de alguma maneira, explicasse como é que você preparou a equipe para esse jogo, mesmo sabendo que estava diante de uma equipe que tinha sempre posse de bola, né? Queria que você explicasse um pouquinho para a gente em relação a isso. Não, a estrutura não muda nada. Aquilo que nós mudamos é as características dos atletas. Mudamos os atletas porque também o temos que o fazer. Estruturalmente, temos variáveis para um e outro jogo, porque os adversários não são todos iguais. Portanto, isso parece-me fácil de perceber. Agora, aquilo que é a proposta de jogo que nós procuramos assentar e consolidar é uma proposta que tem uma identidade muito nossa e creio que nesta altura, ainda com muito trabalho pela frente para fazer, porque não é por termos feito esta sequência de vitórias que está tudo bem ou está tudo feito. Não, temos muita coisa para fazer, para corrigir. Agora, há um ponto principal que me parece ser aqui ou que merece ser destacado, que é o empenho dos atletas, a forma como os atletas têm trabalhado diariamente comigo em cada um dos treinos, mas também naquilo que é a sua disponibilidade para cada um dos jogos. Isso é aquilo que é o ponto fundamental. Quando há essa predisposição, quando há essa vontade, aquilo que é a ideia de jogo será sempre mais fácil de ser consolidada e muito melhor, então, quando é consolidada em cima de vitórias, claro.
Aqui, Arthur. É, Jonathan Santos, canal BTV Esportes, parabéns pela vitória. É, você falou do nível coletivo muito bem, mas eu gostaria que você também avaliasse a atuação do zagueiro Bastos. Interceptação, bloqueios, ele foi muito bem. Gostaria que você falasse mais sobre ele. Não, nós ganhamos como equipa, assim como quando não ganharmos será como equipa. Portanto, aquilo que vou-me reduzir àquilo que é o desempenho coletivo, porque é esse que eu quero destacar. O trabalho individual é sempre consequência daquilo que a equipa possa fazer. E é nesse sentido, e será sempre, coletivamente, que nós ganhamos jogos. Arthur, boa tarde. Pedro Henrique Carvalho, da Bandinas FM. Falei sobre retrospecto na última coletiva e você focou muito sobre a parte atual, de uma visão mais positiva para a sequência do seu trabalho. Hoje, apenas sexto jogo à frente do Botafogo. Queria que você falasse duas coisas. A primeira, sobre o Júnior Santos, que deixou o campo ali puxando o pé direito, parecido com o que foi com o Tiquinho, no meio de semana contra o Universitário. Queria que você falasse mais ou menos como é que está a situação disso, o torcedor do Botafogo tem que ficar preocupado ou não, e sobre as condições climáticas, né? Você vem do futebol europeu e o jogo às 11 lá é diferente do jogo às 11 aqui, pelas questões climáticas. Eu consegui perceber ali à beira do gramado o Damian Soares, que ontem fez 36 anos, um pouco desgastado, mas sendo efetivo na marcação do Bruno Henrique. Queria que você comentasse da atuação dele e dessa situação do que idade é que você tem? Que idade é que você tem? Eu tenho 23. Com 23 anos, a correr aqui com 35 graus durante 90 minutos, você acabava exatamente como o Damien, com 36. Não tenho dúvidas nenhuma. Fiquei parado, fiquei cansado. E eu também fiquei cansado, é verdade. Portanto, não é uma questão de idade. É uma questão daquilo que é jogarmos às 11 da manhã nestas condições. Por isso eu dizia, para a proposta de jogo e de espetáculo, teria sido melhor se tivéssemos a possibilidade de jogar noutro horário que não este. Mas é o que é, portanto, já falei sobre isso. A questão da habituação europeia não existe, isto porque não acontece. Não acontece de jogarmos a essa hora. E mais uma vez, sobre aquilo que é individualidade. Toda a gente deu o que tinha e o que não tinha para que hoje fosse possível o Botafogo ganhar. Trabalharam imenso, lutaram imenso, deram tudo aquilo que era possível e, portanto, aquilo que eu tive no final, no vestiário, foi uma equipa completamente de rastros fisicamente, porque se expuseram a tudo. A única coisa que compensa esse desgaste é a vitória, é ganharmos, e é aquilo que nos alimenta e que nos vai energizar para podermos amanhã voltarmos a trabalhar e voltarmos a trabalhar e preparar o próximo jogo. Portanto, esta é também uma característica que eu quero que aconteça, a disponibilidade que haja para todos os atletas, e tentar gerir aquilo que já chega. Já tivemos alguns contratempos de atletas que ficaram ou que estão fora neste momento das opções. Neste momento temos que tentar resguardar e agrupar aqueles que temos, porque todos irão fazer falta a qualquer momento da temporada. Está muito bem. Cansado. Boa tarde, Arthur. Parabéns pela vitória. O Botafogo veio de uma sequência de 4 vitórias seguidas, e com isso é normal o torcedor começar a projetar o futuro, começar a pensar em títulos. E ano passado o Botafogo, provavelmente você deve saber, o Botafogo fez um excelente primeiro turno do Campeonato Brasileiro e decaiu no segundo. E muitas pessoas falaram que de repente foi pelo desempenho, outras falaram que foi um pouco da saúde mental dos atletas. E aí eu queria te perguntar sobre a saúde mental. Qual a importância que você tem sobre o atleta estar bem preparado mentalmente para uma temporada longa? Como é que é a preparação do Botafogo quanto a esse tema? E uma outra pergunta, você vê da Europa, tem uma diferença discrepante ou é muito parecida esse assunto nos times europeus, durante os jogos europeus, para o Brasil? Essa é uma questão muito, muito pertinente, porque é um dos aspectos que eu muito prezo. Aliás, se tiverem o cuidado de procurar, eu já esta temporada, quando no comando técnico do Braga, falei sobre isso, e há uma questão fundamental aqui também, e falei publicamente numa coletiva, como estou a ter convosco aqui, falei sobre isso, porque é um dos aspectos que mais me preocupa em relação aos atletas. E porquê? Porque nós criamos, e quando digo nós, acho que todos nós criamos muitas expectativas sobre aquilo que seja o desempenho, os objetivos, a cobrança que é feita. Hoje temos um vírus que é as redes sociais, que muito interferem na saúde mental dos atletas e que me preocupa, e que nós temos necessariamente que ter esse cuidado também
para poder, no dia-a-dia, trabalhar aquilo que é os aspectos físicos, aspectos técnico-táticos, mas também a capacidade de comunicar com os atletas de uma forma muito clara, muito, muito direcionada também para essa mesma evolução. E digo isto porque, já respondi à sua questão anteriormente, ganhámos um jogo só. Portanto, não me falem sobre aquilo que possa ser daqui para a frente, porque eu tenho que continuar a ganhar jogos e nós somos candidatos a ganhar jogos. E o próximo jogo somos candidatos a ganhar porque vamos trabalhar para isso. Portanto, será sempre essa a linha que eu quero que aqui possa ser seguida por todos nós, porque não podemos nem vivemos de passado, nós acompanhamos a história, mas a história é dizer que nós temos, tradicionalmente, 8 candidatos ao título, ou equipas que se assumam como candidatas ao título, só vai ganhar uma, só ganhou uma, há 7 equipas que estão ou que ficaram pelo caminho. Nesta altura é importante que nós possamos ter os pés bem assentos na terra. Eu disse-o ainda agora mesmo aos meus atletas, não podemos andar a flutuar entre a euforia e a depressão de 3 em 3 dias, porque não nos ajuda de todo naquilo que é a nossa sanidade mental. Temos é sim que trabalhar afincadamente, com um foco, com a construção de um processo que não possa ser posto em causa por um resultado aqui e ali menos positivo. Há um caminho a fazer que eu sei, os meus atletas sabem, toda a estrutura do Botafogo sabe qual é esse caminho. Vamos fazê-lo para podermos cada vez mais ter um Botafogo mais forte. O que tivermos daqui para a frente será sempre consequência do nosso trabalho, do nosso empenho e também da nossa competência. Arthur, boa tarde. Eu sei que você não gosta de falar individualmente dos jogadores, mas o Luiz Henrique fez gol pelo segundo jogo consecutivo e no último jogo ele te agradeceu, foi ao banco, te agradeceu e disse que você estava fazendo um trabalho específico com ele à parte. Então eu gostaria que tu falasse sobre isso. E a outra questão é de jogar aqui no Maracanã. O Maracanã é o principal estádio do Brasil. É, já tenho visto que você tem curtido um pouco a vida aqui no Rio de Janeiro também, em Bahia Shows. Queria saber como que está essa adaptação aqui ao Brasil e também o gostinho de ganhar um clássico no Maracanã. Obrigada. Bem, eu é que tenho que agradecer aos jogadores, porque de facto são eles que validam o meu trabalho. E aquilo que é o trabalho que nós fazemos diariamente com eles passa muito por isso que eu acabei de dizer também, de nós podermos, dentro do pouco tempo que temos para trabalhar entre jogos, há com certeza a parte específica para o jogo, mas também há aquilo que é o aspecto mental, de que os jogadores possam libertar, que possam divertir, que possam desfrutar daquilo que estão a fazer. E será sempre disso que os jogadores, e nós temos visto uma equipa que cada vez mais pode estar, eu vou dizer divertida, mas comprometida, e em que a diversão não supera aquilo que é a obrigação e o empenho que temos que ter. Isso tem sido trabalhado também de forma diária, não só com o Luís, mas com todos os atletas, para que nós possamos ter toda a gente ligada e preparada. Digo sempre que as oportunidades vão surgir seguramente para todos eles, vão surgir para todos eles. A diferença vai ser aqueles que vão estar preparados para agarrar essas oportunidades. E é isso que nós queremos, que todos estejam, porque nós vamos precisar de todos. Sobre a minha adaptação, estou a gostar muito, gostei muito hoje de cá estar. É de facto um estádio emblemático, daqueles estádios mundiais, históricos. Ganhar aqui é especial, ganhar aquilo que é hoje pelo Botafogo foi também especial, mas foi mais um jogo, foi uma vitória que depois do jogo começar as coisas vão se diluindo e satisfeito estou pelos 3 pontos e por aquilo que nós fizemos enquanto equipa. Oi Arthur, David aqui, antenado na jogada, David Sharp. Queria que você comentasse uma observação minha em relação a técnicos portugueses que fizeram sucesso aqui no Brasil e técnicos brasileiros de sucesso, como por exemplo o Tite no Flamengo, que é considerado um dos melhores, se não o melhor técnico brasileiro aqui, ex-técnico da seleção. Sim. Os técnicos portugueses aqui no Brasil, Jorge Jesus, o próprio Luiz Castro, Abel Ferreira, parece que tem mais versatilidade na forma de jogar. Não sei se você enxerga isso. A crítica agora ao Tite é que ele é muito, digamos, engessado, tem a mesma forma de jogar, muito direto, com a ligação, não é ligação direta, mas com pouca variedade, com pouca oferta, digamos assim, né? Pouco repertório. Inclusive foi uma crítica a ele na Copa do Mundo de 2022. Como é que o senhor enxerga isso? É uma visão sua? Os técnicos portugueses são mais versáteis? Como é que o senhor enxerga essa comparação de escolas, de treinadores portugueses, talvez mais táticos do que os brasileiros? Obrigado. O bom senso diz-me que eu não lhe devo responder a isso, porque não vou entrar nessa guerra. Nós já tivemos um dos melhores momentos que nós tivemos em Portugal, foi com um técnico brasileiro.
não vou fazer aqui aquilo que possa ser a diferença de uns para os outros. Aquilo que nós falamos aqui é de competência, independentemente da nacionalidade. E creio que é isso que todos os clubes procuram. Cá, em Portugal, temos técnicos estrangeiros de muita qualidade também. Aquilo que nós fazemos é dar o nosso melhor. E se o nosso melhor for suficiente ou capaz de ajudar o time onde nós estamos, perfeito. Porque se não ganharmos, vamos embora, seja qual for a nossa nacionalidade. Portanto, aquilo que eu tenho que falar é sobre mim, sobre o Botafogo. Não tenho que falar sobre os outros meus colegas ou sobre as outras equipas. Neste momento, a minha preocupação é apenas e só fazer um bom trabalho. Estou muito, muito feliz de estar à frente do Botafogo. Estou muito contente com aquilo que tenho ao meu dispor. Trabalharei sempre para contribuir e ser mais um a ajudar o Botafogo a ser melhor. Boa tarde, Arthur. Eduardo Alves, da Bárbara Brasil. Um pouco da pergunta do David também sobre a versatilidade. Hoje você não teve à disposição nenhum atacante central de ofício. Com certeza foi um desafio muito grande para você, taticamente, armar essa equipe. Queria saber um pouco como você enxergava esse jogo antecipadamente, até porque você enfrentou uma defesa considerada muito boa aqui no Brasil. Sim, nós perdemos o Matheus Nascimento primeiro, depois o Tiquinho, são dois jogadores de posição mais... De posição mais 9, temos tido apenas e só o Júnior Santos para essa posição. Temos que nos adaptar, temos que nos ajustar para podermos continuar a manter aquilo que queremos em termos de capacidade. Portanto, nesta altura, esperar com que a recuperação deles seja rápida, possam voltar novamente, não só deles, mas de todos aqueles que estão. Temos outros atletas, temos Marçal, temos Pablo, portanto, queremos toda a gente disponível para poder ajudar, porque... Vamos ser todos precisos para poder fazer ou dar resposta nesta longa época que temos pela frente. Boa tarde, Gabriel Rodrigues Trivello. Parabéns pela vitória. Já está no seu sexto jogo, agora a quarta vitória seguida. 13 gols marcados, só 5 sofridos. Hoje você enfrentou um time que tem um ataque poderoso, um homem de peso. Como tem sido encontrar esse equilíbrio? Você falou no primeiro tempo que o ataque faltou um pouco, mas sim, a defesa praticamente não sofreu. O John... não fez nenhuma defesa muito difícil no primeiro tempo, no segundo tempo também. Então, como tem sido encontrar esse equilíbrio da parte ofensiva com a parte defensiva do time? É trabalho, é empenho dos atletas, é qualidade deles, é um bocadinho tudo isso, porque a verdade é essa. Nós tivemos esse primeiro tempo que eu assumidamente disse que foi mais equilibrado, mas também não tiveram, ou não permitimos grandes oportunidades ao adversário. O nosso rival teve mais bola, ou se calhar teve mais perto da nossa baliza, mas com uma outra situação, é verdade, mas sem grande trabalho para o nosso goleiro. É o tal equilíbrio que eu digo, o equilíbrio daquilo que é o desempenho, o equilíbrio na consistência de exibições, e se pudermos ter o equilíbrio de resultados, melhor ainda, porque será esse o caminho que nos leva ao sucesso. Arthur, você falando até sobre essa questão ainda de equilíbrios, né? O primeiro tempo do Botafogo não foi tão presente assim na parte ofensiva, e o Flamengo usou muitos lados do campo para tentar chegar ao ataque, mesmo sem tanta efetividade assim. E no segundo tempo, me parece, né, pela análise que eu faço, o Tietchan entra ali e consegue dar mais segurança defensiva para o Botafogo, especialmente nessa comportamento defensivo pelas lados. Essa foi a intenção mesmo, tirar o Eduardo e colocar ali o Tietchan, entrar ali no meio campo também para tentar travar um pouco essas chegadas do Flamengo pelos lados do campo? Não, porque o Tietchan, numa primeira fase que entrou, ocupa exatamente a posição do Eduardo. São jogadores de características ligeiramente diferentes, mas que conseguem fazer ou desempenhar a função de uma forma muito igual. Claro que aquilo que se notou mais foi a disponibilidade física de um e de outro, mais desgastado. O Carlos vem de uma lesão também já com algum tempo. Jogou o jogo anterior, ou parte do jogo anterior, mais desgastado. Precisávamos naquele momento de ter alguma energia para poder recuperar a equipa. E a verdade é que... eu sei que é mais fácil falar quando se ganha, mas de facto os jogadores que entraram, todos eles, acrescentaram muito àquilo que foi a equipa do Botafogo. Portanto, é importante eles também sentirem isso e eles saberem disso, porque por vezes nós somos tão importantes por jogar 15 ou 20 minutos como outros que fazem 90 e às vezes não têm a mesma importância. Portanto, hoje foi muito importante aqueles que entraram acrescentaram valor à equipa. Isso é fundamental e é ótimo para um técnico quando isso acontece, porque acaba por funcionar tudo na perfeição. Arthur, boa tarde. Rafael Randan, da Rádio Antena Esportiva. São duas questões que eu gostaria de tirar com você, de esclarecer. A primeira é se você acha que o seu time, o Botafogo, já está jogando com a sua cara, 100% o perfil do seu modo de jogar. E
E a segunda questão é saber como é que está mais ou menos o planejamento para o jogo contra o Vitória na Copa do Brasil, um jogo importante, um campeonato muito importante aqui no Brasil. Então, eu queria entender esses essas duas questões sobre o seu ponto de vista, por favor. Sim, eu acho que nesta altura nós conseguimos ver alguma ideia daquilo que é o que eu pretendo para a equipa. Não completamente, não totalmente em cima de alguns princípios, estruturalmente e dentro daquilo que é as suas dinâmicas, já muito perto disso. Falta-nos agora aumentar mais intensidade, falta-nos aumentar, acrescentar mais valor àquilo que é essa ideia. Relativamente à Copa, é uma competição que eu sei também ser muito importante, uma competição que nós vamos também tentar dar o nosso melhor. É uma competição de eliminar, portanto, diferente desta longa maratona que temos de Brasileirão, mas onde procuraremos ser também competitivos. Tivemos este sorteio e que nos obriga a competir com uma equipa também bem preparada, uma equipa também forte. Vão ser dois jogos muito, muito interessantes, de grande exigência para nós, e onde nós possamos, ou espero eu, possamos dar resposta para poder ultrapassar e seguir em frente nesta competição que é também muito importante aqui no Brasil. Parabéns pela vitória. Queria te pedir para comentar um pouco sobre a atuação do Diego Hernández. Ele entra no segundo tempo, faz uma ótima partida e participa também da origem da jogada do segundo gol. Queria comentar sobre a atuação dele, por favor, e também usando ele como gancho para falar como é que você está analisando após esse primeiro teste, sente que o Suárez, depois da lesão dele, como está vendo essa reorganização do ataque, né? Como você analisou hoje a atuação de cada peça com essa necessidade de reorganizar o setor ofensivo a partir de agora. É exatamente isso, é nós nos reorganizarmos, é poder perceber que perdemos um ou outro elemento e acabamos por ter outros que estão a ressurgir, independentemente dos seus nomes, é importante que eles possam valorizar. E o Diego, como disse, foi mais um, como eu disse, de grande importância para nós enquanto elemento que acrescentou à equipa para poder ajudar a essa missão e a isso o que eu espero de cada um quando o coloco dentro de campo. Uau.